Chegamos no 24º domingo do tempo comum. E esse domingo tem uma passagem do Evangelho muito especial. O cenário é assim, diz que os fariseus, de um lado, de outro diz, olha, todos os cobradores de imposto, pecadores, vieram, juntaram perto de Jesus. Esse é um grupo. E aí os fariseus ficam muito bravos e começam a questionar Jesus, dizendo, mas como é isso? Ele se junta com os pecadores e até come com eles. Então contestam a atitude de Jesus de acolhida dos pecadores, daqueles que eram considerados, né, publicamente gente que não praticava religião, os publicanos. E aí Jesus, diante dessa situação, ele conta, não uma parábola, três parábolas. Quer dizer, Jesus quis entrar a fundo nessa situação. Uma parábola de um homem, né, e do lado, do outro lado, as ovelhas. E uma ovelha que se extraviou. A segunda parábola é de uma mulher. Mulher pobre, que só tinha 10 moedinhas, a moedinha dela. E qualquer perda, né, pesa para a pessoa. E a terceira parábola é a história de dois filhos e do seu pai. E o que Jesus diz? Olha, um homem tinha 100 ovelhas, ele perdeu uma e ele largou as 99 no deserto e foi atrás até encontrá-la. Não desanimou. E aí pega a ovelha, coloca no ombro, né? E a gente tem tantas vezes essa figura do bom pastor com uma ovelhinha no ombro e carinhosamente traz de volta, reúne os amigos e diz, vamos festejar que a minha ovelha estava perdida e eu encontrei. A outra é da mulher, né, que perde uma moedinha em casa. E ela pega a vassoura, acende um lampião, uma luz e varre tudo e acha a moedinha. E chama as vizinhas e diz, olha, alegre-se comigo porque eu tinha perdido minha moedinha e encontrei. E a terceira, a mais importante, fala de dois filhos. O filho mais novo chega para o pai, pai, eu quero minha parte da herança, eu vou embora. Ele não tinha direito, a herança ia para o mais velho. O mais novo podia ter uma pequena herança, mas nunca com o pai vivo. Era como que dizendo, morre meu pai, que eu quero pegar a herança. E ele vai embora, gasta tudo que tinha, né, numa vida bem feia. E só que chegou, acabou o dinheiro, chegou uma grande fome no país, ele foi procurar emprego, ninguém dava emprego e deram emprego que para um judeu, né, era inaceitável. Mas para superar a fome ele vai cuidar dos porcos, que era um animal impuro, você não podia, né, praticar a religião. E lá ele queria comer a comida dos porcos e nem isso deixava. E ele começou a pensar, vixe, eu aqui morrendo de fome, lá no meu pai, até os diaristas, o último dos empregados, não passa fome. Aí eu vou voltar para a casa do meu pai. Ele volta. E de longe o pai vê que o filho vem voltando, ele corre. E ele preparou o discurso, pai, eu pequei contra o céu, contra ti, me trata como
um empregado, né? Mas ele, o pai nem deixa ele falar, abraça o filho, e aí não quer que o filho entre lá na propriedade, todo sujo, esfarrapado. Ele manda buscar uma túnica bonita, um anel para pôr no dedo, sandália para pôr no pé, e fala para os empregados, mata aquele novilho gordo, porque esse meu filho estava perdido e foi encontrado. Ele estava morto e reviveu. E aí, tem aqueles lá no começo que criticavam Jesus, e agora tem um filho mais velho, que sempre andou direitinho, fez tudo que o pai queria, cuidava das coisas, e ele pergunta, o que está acontecendo em casa? E os empregados falam, olha, o pai mandou matar o novilho gordo e está dando uma festa porque seu filho, seu irmão voltou. E ele vai furioso tirar satisfação com o pai, cheio de ressentimento. E o pai, né, sem perder a paciência, vai tentar convencer, diz, olha, o seu irmão está aí, precisava dar uma festa. E ele fica com mais raiva ainda. Bom, essas parábolas são a imagem de Deus. Tá? Não o Deus que diz assim, ó, ele está aqui para condenar vocês, para excluir a guerra do, né, do bem contra o mal. Não, o que a gente chama de mal, né, a ovelha perdida, o filho perdido, esses são os filhos queridos de Deus. Larga tudo e vai atrás e perdoa. Então é a grande parábola de quem é o Deus de Jesus Cristo. Não é um Deus da divisão, da condenação, é um Deus da misericórdia, do perdão. E a tragédia desse Deus de Jesus é que, naquele tempo, o pai acho que não conseguiu convencer o filho mais velho, nem converter os fariseus, e hoje também tem guerra entre os filhos. Nem um pai, no coração do pai, isso é uma tragédia. Então, que nesse domingo, a gente siga o Deus de Jesus Cristo, Deus do perdão, Deus da misericórdia, Deus que quer a vida dos seus filhos e não a morte das suas filhas também. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Música.